Agora vamos então ao debate, maestro. Vou-lhe apresentar as pessoas que escolhemos para debater este tema. As novas igrejas ou as chamadas seitas? Ao seu lado. Este é o Reis e Coriscos sobre religiões. Eu sou a melhor pessoa para apresentar isto porque sou ateu. Não acredito em Deus. A não ser que me dê um dente. Nesse caso, transformo-me num fanático religioso. Mas de resto sou ateu. Só que ultimamente tenho tido a necessidade de abraçar uma confissão religiosa. Dá-me jeito de ter um hobby aos domingos. Mas que religião é que eu hei de escolher? Ao seu lado tem Dr. Nelson Correia Mendes, da Igreja da Unificação do Cristianismo, mais conhecido pelos Munis. O padre Carreira das Neves, da Igreja Católica. Aqui deste lado, o pastor Ronaldo Didini, da Igreja Universal do Reino de Deus. Logo a seguir, o juiz desembargador do Tribunal da Relação de Lisboa, Arturo Vitor. Juiz desembargador aqui? Ah, espera, só se for aquela seita que acredita numa coisa ainda mais fantasiosa do que a vida depois da morte, que é o bom funcionamento da justiça portuguesa. É isso, é. Seu padre, ia-lhe perguntar, a que é que chama seita? Ora bem, comecemos pela filologia. A palavra seita, do verbo latino secare, significa separar-se, estar separado. De uma maneira geral, seita significa, portanto, um novo movimento religioso, venha de onde vier, que se separou de uma igreja grande, uma igreja clássica. Epá, isto está a ser uma seca, do verbo secar. Acho que vou arriscar a Igreja Católica. Vou experimentar os munis. Vossa igreja, como sacramento máximo, é o do matrimónio. Sim. É o casamento. Sim, sem dúvida nenhuma. Aliás, e é por isso que o Reverendo Muno, quase todos os anos, casa milhares de pessoas. Sim. Pessoas que não se conhecem. Casam sem se conhecer. Isto é levar ao extremo aquela superstição do noivo não poder ver a noiva no dia do casamento. Só que aqui não há esse problema, porque mesmo que o noivo veja a noiva no dia do casamento, não faz mal porque não sabe quem é. É o Reverendo Muno que, mediante fotografias, escolhe as pessoas. Mediante fotografias? Só um bocadinho. Reverendo, será que dá para fazer um favorzinho, hã? Hã? Vá lá. Hã? Que tal? Hã? Gisele Bündchen e aqui o campeão, hã? Eu daquilo que li também, vamos... achei um pouco estranho. Sim. Que cada casamento e cada pessoa que vai para se casar pague e pague bem. E penso que sim, que foi da última, eu não tenho dados certos sobre esse assunto, mas creio que isso foi da última benção. São muitos milhões. Alto, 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 para tudo, para tudo. O meu casamento com a Gisela assim não vai funcionar. Porque ela vai perguntar, quer dizer, então eu é que me tenho que casar com o estafermo? E o graveto vai para o Reverendo Muno? Não está bem? Isto tudo agora. Portanto, ele tem de facto um império no sentido empresarial. Agora, a questão de fundo está, primeiro, ganha esse dinheiro na base da corrupção, na base do engano, na base de ou ganha honestamente integrado numa sociedade que o ganha também. Primeiro ponto. Depois, nesse aspecto, reformou completamente Jesus Cristo. Bem, mas certo, não digo que não tenha reformado Jesus Cristo. Porque, vamos ver, o que é que Jesus Cristo sem dinheiro faria? Pronto, essa é a questão. E agora... O que é que Jesus Cristo faria sem dinheiro? É possível que se esteja aqui a confundir Jesus Cristo com o Belmiro de Azevedo? Não, não, não fez. Então, se ele tivesse feito, nós não estávamos nesta situação que estamos. Ele fez tudo o que pôde fazer. Não, estava ele, ao alcance viveu, dele, fez sem dinheiro. O que estava ao alcance dele. Agora, quem lhe diz que ele não fez mais por não ter o dinheiro? Deus justo e salvador, não há além de mim. Olhai para mim e sereis salvos. Não? E por 600 euros? Hã? 600 euros? Hã? Gravetinho? Tomai! Vamos passar para questões mais terrenas relativamente à Igreja Mórmon. Eu tenho ali na assistência uma pessoa que pertenceu à Igreja Mórmon. Era muito novo, hoje está a viver em Bruxelas, aliás, veio de propósito para este programa. É doutorado em bioquímica, está a trabalhar no Instituto de Medicina Tropical. É que tem mesmo pinta de doutorado. Suponha a seguinte situação, que a Manuela se encontra, portanto, no exército de um país que está numa guerra civil, que se encontra numa guerra civil, e...
e se encontra a uma certa altura num pelotão de fuzilamento, e as pessoas que têm que fuzilar, entre elas se encontra uma das pessoas, um dos seus entes queridos, a sua mãe ou uma outra pessoa que lhe é bastante querida. Bem, o capitão do pelotão a certa altura manda disparar. A Manuela vê essa pessoa querida, o que faz como pessoa humana, não dispara, mas a Igreja Mormon diz que se tem que disparar. Acho que também não vou aderir a esta religião. Quer dizer, eu por mim ia, mas a minha mãe não me deixa.